Anjo bom, gênio mau. E no capítulo anterior. Tá bom então, querido. Miguel, Miguel, você está nas minhas mãos. Qual? Você não ia mais? E aí, dois? Claro. Fazer o combinado mesmo? Sim. Vamos agora ao capítulo de hoje. Anjo bom, gênio mau. Quem gostaria? Ah, quem gostaria uma ova, tá? Eu quero. Onde é que você não entendeu, hein? A quem devo anunciar? Ó, avisa aí pro teu patrãozinho aí que quem deseja falar com ele é a Dilma. Dilma? De onde? Ah, que burra! A presidenta! Se não, barra, brincadeira! Vou acionar o segurança. Oh, escuta aqui, ó. Avisa aí pro teu patrão aí que quem deseja falar com ele... É a Teca. Teca? Quem será a Teca? A filha. Eu sou cunhada dele. Lesada. Cunhada? É, sou cunhada dele. Por favor. Ai, ai, ai. Pois pobre que não tem educação. Thank you.
tem uma moça aí fora querendo falar com o senhor. Uma moça? Sim, aqui senhor. No portão? Sim. Ele disse que é Teca. Teca? Sim, senhor. Eu não conheço ninguém com esse nome, Lídia. Teca. Ela diz que é sua cunhada. Só podia ser. A suburbana. O que faço? Ué, Lídia, vai atender, abre o portão. Vai ficar parada aqui me olhando? Sim, senhor. Ora, essa. Só o que me faltava. Virou a minha cabeça, explodiu meu coração. É isso?
essa força estranha. Teca! Que posso te ajudar? Tá, e quem disse que eu vim aqui lhe pedir ajuda? Então vai fazer o que aqui na minha casa, hein? Ah, que é, Miguel? Você tá pensando o quê? Eu sou pobre, querido, mas eu não sou burra. Olha aqui, se você pensa que você vai pegar essa grana todinha sozinho, você está muito enganado. O seguro morreu de velho. Eu não tô entendendo. O que você tá querendo dizer com isso? Tá aí, ó, tu aí, com essa carinha aí, ó, de anjo. Todo bacana e mergulhado na grife, meu queridinho. Você não vale nada, tá? Tu não presta. Eu não Se jogar presto. Na vitrine, querido, não vale um real. Você tá querendo falar com tudo isso, hein, Teca? Ah, sabe o que eu quero falar? Eu não quero nem você e nem aquele advogadozinho lá de merda indo na minha casa tentar enrolar meu marido, tá? Eu quero tudo que é de direito meu. Direito seu? Você é uma vigarista, uma oportunista. Não fala assim comigo, cara! Você me respeita! A seguir, cenas do próximo capítulo. Meu, eu tava aqui pensando... Teca, dá pra você pensar um pouco mais baixo? Ai, Biel, nossa, será que não dá pra me dar uma pensadinha? É aqui. Aí, mano, que lugar é esse, velho? Gabriel? Achei que você não tinha mais ele. Só assim que tu é macho, né? Só com essa arma que tu é macho. Eu vou te apagar, eu vou te apagar. Cala a boca. Cala a boca. Cala a boca. Cala a boca. Não sou um sol, mas eu posso te aquecer. Não sou lua nem estrela, não sou um anjo, mas posso te proteger. Não sou um sol, mas eu posso te aquecer. Mas posso te proteger. Anjo bom, gênio mau. Não sou um sol, mas eu posso te aquecer. Não sou lua nem estrela, não sou um anjo, mas posso te proteger. Não sou um sol, mas eu posso te aquecer. Não sou um anjo, mas posso te proteger. Não sou um sol. TV Curuçá.